Segundona, dia 13 de fevereiro. E como eu disse, até as 3h30 da tarde você vai curtir um programa maravilhoso. Comigo, Hugo Tupá, e com ela, Beatriz Frison. Buenas tardes. E aí, Biazeira? E aí, loirão? Como é que você chega na tarde dessa segundona? Hoje deram um foco aqui em My Face, ó. Tá mais próximo de você? Não gostei, não. Você não gostou? Oi, Gil. Não é pra perguntar nada, tá? Ah, tá. Vou ficar em silêncio. Hoje eu acordei mais perdida que roqueira em micareta. Tá bom. Ok. Só isso. Segundou. Roqueiros se perdem em micareta? Não se divertem, né? Não é muita praia não deles, é muita né? praia. Mas sabe de uma coisa que roqueiro gosta muito? Modão sertanejo. Porque a maioria dos roqueiros gostam de um modão sertanejo. Maioria, eu acho que você forçou um pouco. Acho que a maioria é um número muito alto. Apesar que você sabe que o rock veio do sertanejo, né? Do country, lá dos States, no caso. Ah, é? Yeah. Dessa informação eu não sabia. Pois agora você está sabendo, está mais informado e é a isso que é acontece assim. Neste programa. Vivendo e aprendendo, é que a gente aprende todos os dias. Mas tá bom, como é que foi o final de semana? Descansou? Tranquilo, tô sossegada agora, como vocês sabem, né? Tá parei mesmo. Com a vida louca. Nada de curtição. Não, mas carnaval tá aí, né? Tá aí, tá aí. Semana de carnaval, festiva de muita folia. Então, olha, a partir de hoje... Ah, é segunda-feira, ok, pô. Mas final de semana aí é carnaval, sorriso no rosto. Sempre, sempre agradecendo ao nosso Papai do Céu pela oportunidade de começar mais uma semana. Estamos em vários lugares. No rádio, 90,3 FM, ondas sonoras da Band FM, inclusive com uma baita transmissão, Sul de Minas e Leste Paulista. Só que estamos também com imagens. Lá no canal da TV Plan, ligue sua TV e conecte no canal 47, se você tiver sinal UHF, ou no 51.1, se você tiver sinal digital, famoso sinal HD. Aquele mais bonito. Dá pra você ver essa espinha que tá nascendo aqui na minha testa. Dá pra você ver... É, high definition. Alguma coisa da pia ali também. Eu também tô com várias aqui, ó. É, isso mas dá pra ver bastante. É estresse que o Hugo causa, né, gente? Ah, eu. Tá bom. Essas imagens também acontecem lá no Facebook. E a Bia explica pra você. Vai lá conferir essa pele. Que Deus nos ajude. Essas peles, né? Cheias de espinhas. No facebook.com/tvplanweb. Também no facebook.com/bandfmpocos. Deixe seu like, comenta, compartilha. Estamos em site bandfmpocos.com.br. E também no Instagram. Lembrando do nosso sorteio de sempre. Hoje não, né? Esse mês sorteio de carnaval, valendo aí ingressos para o show dele, Gustavo Lima, nada mais, nada menos que Gustavo Lima. Tem. E também vale para Outlet das Tintas, tá? Isso aí, aquele então vai lá no @bandfmpocos para você conferir e já aproveita que já tá lá no Insta, segue a gente também, o meu @b_frison e do Gão que @falaugão. Tem que dar uma moral para os apresentadores. Ah, tem, né? Mas é isso, ó, muita coisa vai rolar no programa de hoje. Começo falando da nossa playlist hoje, playlist de sofrência. Hoje tá brava. Toda segunda-feira a gente fica apaixonado nesse programa aqui. Hoje temos as românticas, é aquela que faz doer, que faz a gente arrastar o chifre no asfalto. E dentre os assuntos falados, datas comemorativas. Hoje em dia, hoje inclusive um dia muito especial pra nós. Previsão do tempo, signos, notícias dos famosos. Vamos falar de BBB, vamos falar de rap festival, deu pra falar também. Lançamento musical, esporte, campeonato mineiro, mundial de clubes, enfim. Os assuntos da feira. Bateu aí? Oh, bateu, hein? 2h10, a gente volta com a previsão. Com ela, Bia Frison. Obrigada. Em Poços, o dia começou ensolarado e durante todo o dia, o tempo segue com possibilidade de pancadas de chuva. A temperatura mínima é de 15 e a máxima de 27 graus. Quer dizer, na cidade, a umidade relativa do ar varia entre 68% e 92%. Já em Botelhos, a mínima também é de 15 e a máxima de 28 graus.
Por lá, a umidade relativa do ar varia entre 65% e 88%. Agora fechando, falando de Andradas. Lá a mínima é de 14 e a máxima de 27 graus. Na cidade, a umidade relativa do ar varia entre 57% e 91%. Ok. Muito obrigado aí pelas informações. Inclusive, o pessoal pode mandar pra gente aí foto do céu. Manda foto do céu da sua casa, do seu trabalho, de onde você está nesse momento. Tire aí 30 segundinhos, vire assim a câmera pro céu, bata um retrato e manda pra gente aqui no nosso WhatsApp. Por falar em WhatsApp, passa aí pra galera, Bia. 359-9979-5825, WhatsApp do sucesso. É isso aí, ó. A parada é a seguinte, daqui a pouquinho a gente vai falar um pouco mais sobre essa comemoração, mas hoje, dia 13 de fevereiro, a gente comemora o Dia Mundial do Rádio. Nosso dia, Bia. Daqui a pouco eu falo um pouquinho, né, da ideia... É dia da Band. Dessa data, né, o porquê que ela existe, inclusive, porquê que todas as rádios do mundo são comemoradas hoje, dia 13. Já eu comento um pouco mais pra vocês. Mas já antecipei que hoje é Dia Mundial do Rádio pra gente lançar a nossa enquete, porque hoje a enquete será por causa do Dia Mundial do Rádio. Vamos lá, duas perguntinhas para o programa de hoje. Parada é a seguinte, duas perguntinhas básicas relacionadas ao rádio. Vamos lá, olha. Quando você liga um rádio, o que você procura? O que você gosta de ouvir no rádio? Conta pra gente. E fala também a importância do rádio no seu dia a dia, no seu trabalho, você que está em casa, você que escuta a gente, né, no carro, você é motorista de aplicativo, gosta da nossa companhia. Vamos falar um pouco de rádio. Conta aí, por que você gosta de ouvir rádio? O que você busca escutar música? Você gosta das informações, da zoeira, da resenha? Você gosta de ganhar um abraço? E qual que é a importância do rádio da Band FM no seu dia a dia? Eu quero mensagens sérias, hein? É, o pessoal pode caprichar aí, tá bom? Pode mandar áudio também, manda um áudio aí contando pra gente, respondendo a nossa pergunta aí, conta como é que é o rádio no seu dia, como é que tá sendo nessa segunda. Fale o que quiser. 999-795825. No decorrer do programa, a gente lê as mensagens. Oi, Bia. Deixa eu mandar um abração. Então já manda aí. Para o pessoal do Circo Portugal International. Ah, um abraço, que eles é o Orlando foram e companhia. Nossos parceiros aqui, sim, né? Durante todo o mês, disponibilizando ingresso. Um abração. Sensacional o espetáculo, mas ainda tá rolando. Ah, tá rolando o circo, tá, né? Tá rolando. O pessoal pode, inclusive, aí tá meia o valor. Meia entrada. Né? Meia entrada pra todo mundo. Todos os adultos vão pagar o valor de crianças, né? Dos mais jovens. Pode ir lá. Você que não foi no circo tem que conhecer diversas atrações. Tem o gorila gigante. Top da balada. É, tem o Camaro que vira um robô. Tem o Globo da Morte. Globo da Morte. Globo da Morte, das motos também. As várias dançarinas, apresentações. Malabares. Enfim, muita coisa legal aí pra galera. Fechou? Abração pra vocês. Bora de mais música? Aperte o play. É demais. Band FM. Surpresa. 2h18, estamos de volta. Dando sequência aqui no É Demais. Ouvi agora sim, vamos falar das nossas comemorações. Conta pra gente que dia é hoje. Conto sim. Hoje, dia 13 de fevereiro, um fim de que ninguém sabe, é Dia Mundial do Rádio. Uau! Cada data tem como objetivo conscientizar os grandes grupos radiofônicos e as rádios comunitárias da importância do acesso à informação, da liberdade de expressão dentro deste setor da comunicação. Entre os meios de comunicação tecnológicos que existem na atualidade, o rádio continua a ser o que atinge as maiores audiências, continuando a adaptar-se a novas tecnologias e aos novos equipamentos. O rádio funciona seja como uma ferramenta de apoio ao debate e comunicação, na promoção cultural ou em casos de emergência social. A rádio esteve presente acompanhando os principais acontecimentos históricos mundiais e hoje continua a ser um meio de comunicação fundamental. Um pouco sobre a origem dessa comemoração, o Dia Mundial do Rádio é comemorado no dia 13/2 em homenagem à primeira emissão de um programa da United Nations Radio, Rádio das Nações Unidas, lá em 1946.
A transmissão do programa foi em simultâneo para um grupo aí de 6 países. Ou seja, rolou essa transmissão lá no dia 13 de fevereiro de 1946, simplesmente a primeira transmissão. Por isso, hoje a gente comemora o Dia Mundial do Rádio. É festa em todas as rádios do Brasil. Seja ela uma rádio profissional, seja ela uma web rádio, uma rádio comunitária também, uma rádio de bairro, das comunidades. Enfim, viva o Dia Mundial do Rádio. Manda um abraço. Viva! Para as rádios aqui de Poços de Caldas, para toda a nossa, entre aspas, concorrência. Eu não vejo como concorrência. Cada um tem seu estilo. Cada um com seu estilo. O seu público próprio. Com a sua pegada, né? Tem programas maravilhosos, conteúdo maravilhosos também. Isso é bom para a nossa população. Claro. Os cidadãos que ganham com isso. Enfim, seguindo aqui, hoje, dia 13 de fevereiro, a gente também comemora, na verdade, é uma data de conscientização, é Dia Internacional da Epilepsia. Falando um pouco de saúde agora. E esse é um evento global que é celebrado anualmente na segunda-feira de fevereiro para promover a conscientização sobre a doença em todo o mundo. Com representação em mais de 140 países, a data é uma oportunidade poderosa para destacar os problemas enfrentados por pessoas com epilepsia, suas famílias e cuidadores em todas as regiões do mundo. As comemorações objetivam aumentar a conscientização sobre a doença em nível internacional e governamental, bem como para o público em geral, fortalecer movimentos sobre a epilepsia unindo associações em uma campanha mundial, aumentar a visibilidade sobre a doença e encorajar discussão a seu respeito, além de fornecer às associações de epilepsia uma oportunidade significativa de angariar fundos. É importante lembrar que a epilepsia é uma condição neurológica bastante comum, cometendo aproximadamente uma em cada 100 pessoas. Então, viva o Dia Internacional da Epilepsia. Viva também. São as nossas comemorações desta segundona. E bora de mais um. A sua música. Uma outra vai doer, a verdade é essa. Tem recado pra gente. Alô? Um abração. Boa tarde, Bia. Boa tarde. Ótima segunda pra nós, né? Até o ano passado eu não tinha costume de ouvir rádio, não. Viajava, tudo. Tá. Gostava de pendrive. Entendi. Mas aí eu comecei a trabalhar mais perto, agora eu escuto um rádio. Boa. Aí, por uma casa, achei a Band, comecei a gostar dos programas, cedo, à tarde. Aí depois eu já ouvi. Vai, assim vai indo. Ajuda a passar o dia mais rápido, ajuda a gente a distrair, esquecer um pouco de problema do dia a dia. Essa é a intenção. Dia mais leve, sabe? Essa é a real intenção. Tocar bem aí o serviço. Tudo bom pra vocês aí, ótima segunda pra nós. Valeu, meu irmão. Tá aí. Ah, que legal. Dá pra ver que tá estralando lá de fundo mesmo. Quase não deu pra ouvir a voz dele. Mas tá bom. Ah, legal demais. Vamos, valeu. Juntos, Pedrão. Um abraço pra você e pra todos de Caldas. Recado! Ainda não comprou mochilas, lancheiras e estojo para o Volta às Aulas 2023? Então a Artipel vai facilitar ainda mais pra você. Somente nesta segunda-feira, toda a linha de mochilas, lancheiras e estojos com 20% de desconto para o pagamento à vista. É isso mesmo, 20% de desconto. E para zerar o estoque, então vá correndo para as lojas da rua Assis 674, tem também na Rio de Janeiro 121 e o site deles, que é artipel.com.br. É isso, precisou de produtos de papelaria, vai na Papelaria Artipel. Ô Bia, pra fechar o nosso primeiro tempo de É Demais desta segunda, temos dicas dos astros. Ah, começar a semana bem, né, com eles. Ah, com certeza, é hora do horóscopo. Tudo pronto aí? Ready. Então bora. Áries. Satanás, você tá bastante reflexivo e muito aberto ao aprendizado. Aproveite o dia para ampliar conhecimentos e trocar ideias produtivas. Touro. Taurino, administre bem os seus recursos. É hora de saber repartir os seus valores com as pessoas certas e também com sabedoria. Achei que era dinheiro. Gêmeos. Gêmeo louco, saiba se dividir bem entre as diferentes pessoas. É hora também de dialogar de maneira aberta e transparente. Seja verdadeiro, não duas caras, tá, Hugo? Tá bom.
Câncer. Canceriano, é importante se organizar. Esteja atento à sua agenda para poder honrar devidamente os seus compromissos. Lion. Leão. Oh, Lion. Léo lindos, use a criatividade. As paqueras também estão em alta, mas é preciso agir com responsabilidade. Aonde que eu tô vendo? Aonde? Tá na extrema. Virgem. Virginiano, mesmo que o dia seja bastante corrido, não deixe de dar atenção à sua intimidade e às pessoas mais próximas. É preciso cuidar de você. Libra. Vamos, Bia, trabalhar um pouquinho. Libre anjos. Converse com as pessoas, mas tenha cuidado para não se expor demais. É preciso estar mais atento às conversas à sua volta. Escorpião, dê atenção aos seus recursos e não gaste demais. O momento pede mais atenção às suas finanças. Sagitário. Sagitarilícias. Use a sensibilidade para saber melhor a hora de agir. É hora de ser mais preciso em suas ações. Capricórnio. Capricorniano, procure começar a semana investindo no seu bem-estar. É importante estar atento às suas necessidades mais profundas. Aquário. Aquarimônios, esteja com as pessoas certas, mas só compartilhe os seus planos com quem for realmente próximo. Melhor qualidade do que quantidade. E pra fechar, peixes. Planeje-se, pisciano. A semana promete muitas emoções, então é preciso que você esteja pronto para assumir responsabilidades. Dicas concluídas, porém, tem aquele complemento da Bia de sempre, né? Hoje, a lua fica minguante, tá? Em escorpião. E aí traz um clima de introspecção e reflexão pra gente, além de nos tornar muito desconfiados, observadores e intuitivos. Tá bom. É pra semana, tá? Isso aqui que eu tô falando. No dia 14, Netuno em conjunção com Vênus confunde nosso poder de discernimento sobre pessoas e situações e junto com a conjunção de Sol em Saturno promove melancolia, baixa de energia, vitalidade e falta de vontade. Gente, tudo de ruim essa semana. Isso amanhã, que tá acontecendo? Hein? Amanhã dia 14. E no dia 18, pra fechar... Ih, caramba! O bom aspecto entre... já vai melhorar. O bom aspecto entre Mercúrio e Júpiter gera flexibilidade e a diplomacia, facilitando a nossa... comunicação, tá? Tá bom. Tem escaldapés? Tem escaldapés, ó. Faça um escaldapés com abre caminhos, isso é uma planta? Vamos ver aqui, vamos pesquisar agora. Eu achei que tava errado, mas não, é com abre caminhos pra ajudar em seus projetos pessoais. Tá, tem cor do dia, tem frasezinha. Cor do dia é rosa. E a sabedoria do dia. A pressa é inimiga da perfeição, né? Basiquinha, todo mundo conhece. Ó, tem sim erva. Abre caminho. Legal, hein? O pessoal pode dar um Google aí, clicar em imagens pra saber mais, pra ver essa erva aí. O nome já fala por si só. Isso mesmo, Bia. Você tá aumentando meu fone, você tá doido? Você quer que eu fique surda? Ó, vamos fechar o nosso primeiro tempo, então? Então vamos. Bora de música, intervalo, na volta a gente vai ver o que o pessoal tá comentando da nossa enquete hoje, Dia Mundial do Rádio. Tem perguntinha dupla rolando. O que você gosta de escutar quando liga o rádio e qual a importância do rádio no seu... Muito bem, meus amores. Estamos de volta, bora! Segundo tempo. Sua rádio do seu jeito. Voltamos 2h39, tarde de segunda-feira, dia 13 de fevereiro. E é o É Demais que tá rolando comigo, Hugo Tupá, com ela, Beatriz Frison, neste Dia Mundial do Rádio.
Inclusive, a nossa enquete, a nossa perguntinha é relacionada ao Dia Mundial do Rádio. Estamos falando de rádio. Hoje nós queremos saber o que você mais gosta de escutar em uma rádio. Quando você liga o rádio, você está esperando o quê? Músicas, notícias, falação, fofoca. Hugo e a Bia. Hugo, a Bia, desenha, a hora do rol, piadas. Quem não esquece, está esperando ouvir uma história de amor. Conta pra gente aí, dos conteúdos que tem dentro de uma rádio, o que você mais gosta. E fala também qual a importância do rádio no seu dia a dia. No seu trabalho, te anima, te tira da bad, na sua casa. Você faz uma faxina um pouco melhor quando você está escutando o rádio. Enfim, conta aí o que você quiser no WhatsApp. Hora de homenagear este veículo que vos fala. Isso mesmo, exatamente. Boa tarde. Nós estamos parabenizando a gente aqui, mas não pelo Dia Mundial do Rádio, mas sim pelo Reels que foi lançado lá no Instagram. Ah, esqueci de biscoitar aqui, verdade. Vai lá curtir, gente. Nosso vídeo, demorei uma hora e meia pra editar aquilo lá, hein? Você teve um trampo todo. Nossa, eu passei do meu horário aqui pra ficar editando o vídeo, vocês acreditam? TikTok. Pra quem não sabe, é uma expectativa versus realidade da música lá do lance do Léo Santana. Zoando comigo, é claro, né? Quem mandou foi o João Cabeção, lá do Vila Cruz. Valeu, ele João. Disse que riu sozinho e riu bastante. Valeu. Valeu, João. Tamo juntas. Só o Caio. Boa tarde, Hugão. Boa tarde, Beatriz. Sobre a enquete, gosto de rádio pela música e pelos programas também. Só música também enjoa. E ficar sem rádio no caminhão não dá, não. Acostumei demais ouvir vocês. Abraços. Meus amigos, toca música. Nosso quadro da Ana Castela. Hoje a gente com a nossa playlist de sofrência. Essa música combina demais. É uma das músicas mais bonitas lançadas aí nos últimos tempos. Muito obrigado. Nosso agradecimento também a todos. Valeu, Caião. Motoristas, né? Isso, o pessoal das estradas tá sempre com a gente. Com certeza. Tem um povo que não abandona o rádio. É o São pessoal eles. Das estradas. Até aqui dentro da cidade, os motoristas de aplicativo também. Sim. Galera do transporte de um modo geral. Boa tarde, Hugo. Boa tarde, Bia. Paulo Sérgio do Kennedy 2. No trabalho, no São Benedito, curtindo é demais. Parabéns, Band Poços. Rádio, meu querido companheiro do dia a dia. Não fico sem escutar. Valeu. Valeu, Paulo. Olha ele, que é o prazer. Esse cara tinha que aparecer, né? Mandou uma foto, inclusive, pra gente do céu, lá das Furnas. Céu em Poços de Caldas com alguns tons de azul e cinza ao mesmo tempo. Oh. Boa tarde, Hugueira e Beatriz. Ótima semana pra vocês. Sobre enquete, no rádio eu gosto mais de programas com interação, informações, mais conversação do que músicas. O rádio é meu companheiro de todos os dias, praticamente 365 dias no ano, das 7h30 da manhã até as 9 horas da noite, mais ou menos. São vocês que nos trazem alegrias naqueles dias que não estamos muito bem. Muitas pessoas são curadas da depressão graças a vocês. Então, vocês são muito, muito importantes para nós, simples ouvintes. Um grande abraço. Nós adoramos você. Ai, que fofo, Kel. Mensagem maravilhosa, pô. E isso diz muito pra gente, né? Significa que a gente tá cumprindo a nossa missão. Estamos aqui trabalhando bem. Ou mais ou menos. Vamos Mas fingir enfim. Que sim, vamos fingir. Se tem alguém que agradecer nessa história toda, é a gente aqui, né, Bia? Claro. Porque, pô, sem vocês nada aconteceria. A Aline falou, boa tarde, Hugo e Bia. Pra mim, rádio é uma distração, amo a Band, amo é demais. Gosto de toda a programação, além das últimas notícias também ouço. Minhas músicas favoritas. Parabéns, Band, parabéns a vocês também pelo programa que é excelente. Vocês são demais. Obrigada. Um beijo. E Cândido, boa tarde, Hugo e Bia. Manda um salve pro meu cunhado, o Ademir. Salve. Salve, Ademir. O Ademir também. Amo escutar vocês, são demais. Quem mandou foi a Cristina. Boa tarde, Band. Sou a Cris, um beijão pra vocês. E manda outro pra minha irmã, a Pati, que tá de folga. Aliás, a Cristina tá de folga e tá curtindo a Band aqui. Coisa boa, aproveita bastante. Um beijo. Isso aí, curtem a folguinha aí. Ó, daqui a pouquinho a gente manda mais abraços, mas quem quiser participar, passa o WhatsApp pra galera. Manda lá no 359-9979-5825. Bora de lançamento musical? Começar a semana bem, hein, Hugo? Aí, ó, o rádio também traz as novidades musicais, o que tá chegando aí no cenário musical. Vamos lá, o lançamento de segunda-feira. Depois de parar Portugal para gravar o projeto que vai dar início às comemorações aos 10 anos de sucesso de Maiara e Maraisa,
A dupla chegou na última sexta-feira com o segundo EP do DVD Identidade. Virando a página, as irmãs trazem as músicas Eis de Alguém, Nunca Vai Ser Um Adeus, Será, Bêbado Não Guarda Mágoa, além de Felizes Pra Sempre. Dessas cinco canções inéditas, a que mais vem se destacando é a música Nunca Vai Ser Um Adeus. Ela já é um sucesso nas plataformas digitais e é o nosso lançamento musical de Nunca Vai Ser Um Adeus. E essa você curtiu com exclusividade aqui na Band FM. Que moral, hein? Vamos à letra da música, vamos recitar o refrão. Contexto, né? Dá pra entender. Na verdade, dá pra entender logo no nome da música. Nunca Vai Ser Um Adeus. Aquele casal que sempre tem Remember, o famoso Remember. Refrão, abre aspas. Deitada nesse corpo, pelado, suado seu, eu percebi que o tchau entre você e eu nunca vai ser um adeus. E repete, nunca vai ser um adeus. Fecha aspas. Palavras de Maiara. Palavras de Maraísa. Vamos lá. Ó, se você acertar, fazer análise, as outras canções desse EP estão disponíveis também nas plataformas. Ah, já lançou tudo de uma vez? Já foi lançada as cinco que músicas inéditas. Que coisa boa! A dupla aí promete. Uma pra cada dia da semana. Muito sucesso, isso, exatamente. Bom, eu gostei, tá? Você gostou? Gostei da letra, tá. Mais ou menos. Achei um pouco inapropriada pra este horário, né? É, teve uma palavrinha chave ali que... Deu uma queda. E não queda. Precisava ter. Necessário, hein, Maiara e Maraísa? Necessário. Por outra coisa. Tem que ter a versão implícita para as rádios. Isso. Bom, e a melodia foi o que pegou, né? Foi. Eu acho que vai até estourar, tá? Uma aposta minha aí para um futuro hit. Uma nova sofrência famosa. Sim. Então, portanto, minha nota para hoje... Nota para hoje para o nosso lançamento musical... Sem tamborzinho ainda. Não tem tambor ainda para rufar. Vocês estão vendo que ele não trabalha, né, gente? Ele não faz questão de baixar uma sonoplastia, um sonzinho de tambor aqui na rádio. Mas tudo bem, minha nota para hoje é 9. Nota 9 para o nosso lançamento musical. Não sei se é fã, se é hater. Notei. Antes da gente tocar mais uma musiquinha pra vocês, eu tenho uma dica. Você, como eu, curte um churrasquinho de qualidade, então deixa eu te contar. A Crazy Grill chegou pra revolucionar tudo que você já conhece. O local é sensacional, tem rodízio de churrasco com aquela picanha suculenta e mais de 20 cortes de carne selecionadas. Além de um mega self-service com variedade de saladas, entradas e queijos. Eles servem também cervejas variadas, tem chopp gelado. Tudo aquele precinho especial. A partir de R$59,90 o rodízio, viu? A Crazy Grill Churrascaria está aberta todos os dias, das 11 às 15 horas e das 18h30 às 22 horas. Leve toda a sua família e comprove o que eu tô dizendo. Para você que tem crianças pequenas, assim como eu, eles oferecem uma brinquedoteca completa. É o churrasco que você ama, no lugar que você vai se sentir feliz. Eles estão localizados na Avenida João Pinheiro, 6400. Crazy Grill Churrascaria. Tudo fica melhor. Pensando de liderar vai ser amor. 2h54, nós estamos de volta. De volta com um recado, viu, Bia? Manda bala. Vamos falar da De Pascoal? Vamos. Enquanto isso, você prepara pra gente aí as fofocas, tá bom? Porque eu sei que hoje... É o nosso giro de celebridades. Bicho tá pegou? Bem será? Legal. Não sei se teve treta, não, mas teve notícia fofinha. Inclusive, eu acho que é a primeira que você vai falar. Mas enfim, ó. Abre alas que ela vai passar. Ela quem, o Gão? A revisão de carnaval gratuita é a comissão de frente da De Pascoal esse mês. Todos os itens de segurança do seu carro são revisados e você só troca se precisar. Ainda tem descontos em lubrificantes e condições especiais em pneus Goodyear. Passe na De Pascoal de Poços, na Avenida João Pinheiro, número 500, ou ligue 2107-1500, 35, 2107-1500 e entre nessa folia com a gente. De Pascoal, seu revendedor oficial Goodyear. No trânsito, escolha a vida. Vamos? Vamos fofocar então. Como?
começo falando do menino Luca. Ele chegou. Tá na área. É, Cláudia Raia deu à luz a seu primeiro filho ao lado de Jarbas, homem de Melo, na noite do último sábado em São Paulo, na maternidade Promatri. É o terceiro filho da atriz, que já é mãe de Enzo e Sofia. Ô, meu Jesus, calma aí. Enzo e Sofia, frutos de seu relacionamento com Edson Celulari, e é o primeiro de Jarbas, no caso, né? O casal tinha anunciado a gravidez em setembro do ano passado. Luca nasceu de cesariana com 48 centímetros e 2,96 kg. Mãe e bebê passam bem, tá? Já tá tudo certo com eles. Ah, beleza. Pai de primeira viagem, Jarbas acompanhou tudo de perto dentro da sala de parto e disse não ter palavras para descrever o sentimento de ver o filho nascer. Ele falou assim: Luca agora está aqui, posso pegar ele no colo, ninar, cantar para ele. É impressionante como tudo muda tão de repente. Estou realmente encantado, não consigo tirar os olhos dele. Ah, que fofo. Mãe de terceira viagem, como falamos, Cláudia está bem e muito feliz com a chegada de Luca. Ela disse o seguinte: ficar grávida aos 55 anos foi totalmente diferente de como foi há 20 anos. Não é só uma questão física, é mental também. Em 20 anos, mudamos muito e eu amadureci. O mundo mudou. Tinha vezes durante a gravidez que eu me senti uma mãe de primeira viagem. A vida hoje está muito mais tecnológica, o que dá muitos recursos para acompanhar todos os momentos, desde a barriga e depois de o bebê nascer. É muito impressionante. É, para quem está assistindo a TV Plan ou as lives do Face, viu, né, um registro que os três fizeram, a Cláudia, o Jarbas e o Luca, assim que aconteceu o nascimento. A Cláudia toda produzida, foi bem maquiada, né, para a sala de parto. Isso é um baita privilégio, né, mulherada? Óbvio que eu acho que a maioria das mães gostariam de ter ido assim também. Quando é cesariana, acho que dá mais tempo, assim, né? Ah, é. Pra você se preparar, já tá marcadinho ali, sim, né? A cesárea, então dá tempo de se preparar. Agora, quando é parto normal, né? Naquela correria, tem umas que são corajosas. Pega que de primeiro surpresa. Toma um banho, vai, sim, se arruma. Já vi vários casos assim, mas realmente. E olha, né, vai ser. Tem que ter coragem. Na verdade, já é um neném muito grande, né? 48 sim, centímetros. Isso é muita coisa. Mas a Cláudia Raia é uma mulher muito alta. Os né? dois, né? O Jarbas também. O Jarbas também é alto. E que bom que chegou com muita saúde e permaneça assim. Seja bem-vindo, bem-vindo, Luca, a esse mundão. Tá maluco, viu, Luca? Mas sua mamãe e seu papai vai te proteger aí, tudo vai dar certo. Agora, mudando de assunto, como a gente sabe, Ana Furtado deixou a Globo no ano passado e agora tudo indica que a esposa de Boninho esteja pronta para encarar um dos momentos mais importantes da carreira. Segundo informações, a loira estaria prestes a fechar um contrato com o SBT para bater de frente com Patrícia Poeta no encontro. Caraca, hein? De acordo com uma fonte exclusiva, a apresentadora teve uma reunião importante com o Fernando Pelégio, que é o diretor de planejamento artístico e criação do SBT, na semana passada por um motivo especial. Ana Furtado pode apresentar um programa que terá o mesmo estilo do programa Vem Pra Cá, que foi ao ar na emissora em 2021, no comando de Patrícia Bravanel e Gabriel Cartolano. Não se sabe, no entanto, se o programa será um revival, né, revival, ou algo totalmente novo. O que se sabe é que o novo programa vai bater de frente com o encontro de Patrícia Poeta durante as manhãs. O Vem Pra Cá também ocupou a mesma faixa de horário quando foi ao ar ano passado, mas questões de baixa audiência e a pandemia afetaram a produção. Eu vi essa notícia da Ana Furtado e falei, não é possível. Ela, gente, casada com o Boninho, diretor, então, né? Passou todos esses anos lá dentro da Globo, vai pro SBT? Será? Mas olha, parece que é uma informação quentíssima e a intenção dela é se aventurar em um novo lugar, né? Não vai ter treta com o Boninho. Eu acho que ela deve ter conversado com ele também. Com certeza, né? Viver coisas novas, conhecer uma nova emissora, trabalhar em um lugar diferente. E isso é normal. Não só, né, no meio da comunicação, na TV, no rádio, mas em todas as áreas. Tem hora que a gente enjoa, fala, pô, isso aqui é maravilhoso, tem um salário bacana, legal, tenho tudo que eu preciso, benefícios. Mas você trabalhar também dentro de uma área familiar, vamos dizer assim, né, fazendo parte da família, sim, no caso, deve ser um pouco difícil também, né, no, na questão, assim, às vezes, quer chamar atenção, fazer uma coisa diferente. O SBT tem um público diferente. Também, é, também. Né?
Então tem todos esses fatores. Sucesso aí pra Ana Furtado. Em breve mais informações a gente traz aqui pra vocês, né, demais. Tem mais alguma coisinha, Bia? Acho que não, né? Acho que é só... Só complementar aqui. Silvio Santos parece que vai voltar em abril de férias. Ah, isso aí já é papo de anos, não é possível. Mas parece que ele não vai continuar, viu? Vai aposentar. Silvão tá próximo da sua aposentadoria aos 92 anos de idade. Chega de trabalhar. Trabalhou muito já. Ó, vamos fechar o nosso segundo bloco, bora de música, intervalo. Daqui. Bora! Partiu o terceiro e último tempo. É o Ed Mais da Band e também na TV Plan. A sua rádio do seu jeito. Do seu. Do meu. Do nosso. Jeitinho. A sua rádio do seu jeito. É isso, por aqui voltamos. 3:08. Terceiro e último bloco de Ed Mais desta segundona. Dia 13 de fevereiro, semana de festa, semana carnavalesca. Inclusive, já teve aí uns esquentas de carnaval lá no Rio de Janeiro. A gente acompanhou hoje cedo. Teve mais de 700 mil pessoas nesse final de semana. Ensaios de bloquinhos. Galera, já tá online. Curte bastante lá no Rio. Salvador, então, nem se fala, né? Lá na Bahia, o pessoal gosta bastante. As festividades aqui em Poços começam no sábado, sexta-feira não. Sexta-feira o pessoal já vai fazer um esquentinho aí nos barzinhos. Não, sexta-feira já começamos já. É, o pessoal oferece mais as atrações aqui do nosso Carnaval da Cidade. Vai começar no sábado em diversos pontos ao longo da semana. A gente vai informando tudo pra vocês aqui no programa. Mas enfim, vamos dar um pulo no WhatsApp. Quem fala conosco? Hoje é Dia Mundial do Rádio e nós temos duas perguntinhas pra vocês. O que você mais gosta de escutar quando liga o rádio? E qual a importância do rádio no seu dia a dia? Conta tudo lá no 99979-5825. Tem algumas mensagens aqui, vamos dar continuidade. A Paty, Paty tinha que aparecer. Olha também, ela. Sempre presente, né? Boa tarde, Hugo e Bia. Paty aqui respondendo a enquete. O que eu mais gosto de escutar no rádio é quando eu ligo. São vocês da programação da Band. Maravilhosa! A importância do rádio na minha vida é a companhia de todos os dias. O rádio me distrai, me anima e faz parte da minha vida desde sempre. Obrigado por vocês fazerem parte da minha vida através do rádio. Amo vocês, seus lindos. Valeu, Paty. Obrigada, maravilhosa. Beijo pra você, maravilhosa. Inclusive, tá pedindo aí Guilherme Santiago, fazendo parte da nossa playlist de segundona. Beijo, Paty. Bom dia, Hugo. Bom dia, Bia. Aliás, mandou bom dia, mas é boa tarde. Ok. Passa. Olha o fiscal de dia aí. Olha o fiscal de dia, de tarde e noite, né? Gosto de ligar o rádio e escutar a Band FM. A importância do rádio é alegrar mais e mais meus dias sempre. Quem pediu foi a Aline, quem mandou. Inclusive, ela pediu aí a música que a gente escutou na saída do bloco, que foi Dupla Solidão, do Marcos Ibelucci. Valeu, Aline. Valeu. Outra Aline. Estamos cheios das Alines aqui no programa. Estou sentindo falta, inclusive, deles. Dos Romários. Verdade, cadê vocês? Boa tarde, adoro ouvir vocês, meus lindos. Amo ouvir as fofocas de famosos. Parabéns a todos que fazem a nossa vida melhor com o nosso rádio todos os dias. Gostaria de ouvir o samba enredo da Escola de Samba Grande Rio de 2023. Homenagem ao Zeca Pagodinho. Quem mandou foi a Cristina do Cascatinha. Cheio das Cristinas aqui no nosso programa também. Fica aí o nosso abraço especial a Cristina lá do Cascatinha. Beijo. O Bruno Souza diz pra gente: rádio é vida. Obrigado pela companhia de vocês e parabéns pelo Dia Mundial do Rádio. Valeu, Bruno. Que fofo. Angélica, lá de São João da Boa Vista, que tá sempre participando aqui também, disse que o rádio tá ligado 24 horas na casa dela, que quando não é ela que tá escutando, é o maridão que tá na escuta e sempre na Band FM, o que é o mais importante. Beijo pra vocês aí, Angélica. Abraço. Maridão, salve pra esse casal especial que tá sempre na nossa audiência. Mas enfim, continue participando. Daqui a pouquinho, se der tempo, a gente lê mais algumas mensagens e manda mais abraços. 99979-5825. Bora de mais música? Bora. No Brasil, e é mais uma. A
nossa sofrênciazinha. Ô, Bia! Diga, meu querido. Vamos falar de Big Brother Brasil? Que tá rolando? Eu não tô conseguindo acompanhar, gente. Não é só você não, viu? Volto a falar. Audiência baixa? Audiência baixa, mas você sabe por quê, né? O horário, pô. Imagina, nada a ver, nada a ver. Tudo a ver. Domingão. Eu tenho que dormir o mais cedo possível pra acordar na segunda, não, pra não ir só pra domingo, luta. É. Aí vai lá acompanhar o Big Brother Brasil, que começa depois do Fantástico. Mas isso nunca foi desculpa em anos anteriores. Mas hoje em dia as pessoas estão ficando mais cansadas. Para, para. Amanda, Bruno Gaga, MC Guimê e Paula são os quatro emparedados para fazer parte do Paredão de amanhã. Mas até chegar a formação do Paredão rolou muita coisa. Na sexta-feira, inclusive, teve festinha. Mari Fernandes, Natanzinho, Xande de Avião. Também o pessoal curtiu bastante. Mas pelos comentários, tanto do público de fora como dos próprios participantes, foi a festa mais bad que teve. Porque após esses shows, o pessoal desanimou. Aí Kay Alves chorou, Paula chorou, né? O cara de sapato brigou com o Gustavo Cowboy. Ficou aquele climão, apenas duas, três pessoas aí quiseram curtir o restante da festa. Mas aí chegamos na formação do Paredão, pra gente entender mais ou menos como é que ele foi formado. O Bruno, ele foi indicado lá pelo Big Fone, né, quando o Gustavo atendeu. O MC Guimê foi indicado pelo poder de líder do Gustavo. Ao lado do Fred Nicásio, a Amanda foi a mais votada da casa, dois foram os mais votados. O Fred escapou pelo bate-volta e a Paula, ela foi indicada pela Kay Alves, que ganhou lá na sexta-feira o poder Coringa. E essa noite, essa madrugada, gerou uma baita treta, principalmente com o Christian, né? O Christian, ele se aliou a todos os grupos. E ontem, na hora da votação, o pessoal tava achando que ia agir de um jeito, que ele ia votar em fulano, votar em ciclano, e ele fazia votos totalmente diferentes ali do que o combinado, que bagunçou total o jogo da galera. A casa inteira, praticamente, tá contra ele, chamando ele de Judas, traidor, manipulador. Ah, ontem eu vi chamando ele de psicopata. Psicopata. A Amanda, né? A Paula falando que fosse aqui fora, ia partir pra cima dele, que ele não foi honesto. É o jeito dele de jogar, pô. Tem três grupos na casa. O que ele fez? Se aliou aos três. Chegou nos três e falou assim: não, pode contar comigo nesse voto aí. Não pode contar comigo pra fazer isso. Aí chegou na hora lá e ele fez o que ele quis fazer. Que bagunçou com o jogador. É, pô. Cada um joga do jeito que achar melhor, né? Mas enfim, temos a formação do Paredão, repetindo: Amanda, Bruno Gaga, MC Guimê e Paulo. Eu acho que o Bruno Gaga sai. Vai receber uma Bruno. Quantidade alta aí de votos. Eu acho que vai ficar dividido entre o Bruno e a Paula. MC Guimê na terceira colocação. A Mandinha aí, apenas uma. A Mandinha tá popular, tá popular. Tá popular, né? O pessoal gosta bastante dela. Inclusive estão shippando ela há muito tempo com um cara de sapato. Eu acho que vai ficar só na amizade os dois ali. Eles não beijaram ainda? Não beijaram. Que absurdo! Ou supostamente um selinho. Uma câmera que mas pegou ele por tá trás querente. Ali da nuca do cara de sapato. Ele disse que não pode ficar. Por quê? Já tem alguém aqui fora. Nossa, mas se eu fosse a pessoa aqui fora, eu já cortava relações também. Só pela proximidade pelos que os dois estão. Ah, tem dó. É tipo a Stephanie Matos e o Dinho Alves, você acha? Sim. Exatamente. Hoje tem jogo da Discord. Que rolou nessa última madrugada, eu acho que o jogo da Discord promete bastante pra essa segunda. Até gastamos nosso gogó aqui. Isso aí, soltamos a voz. Ô, Bia, você tem recado aí pro nosso povo que acompanha? Eu tenho. Deixa eu fazer uma pergunta pra vocês. Passa. Como estão as suas sobrancelhas? Você gosta delas do formato, do tamanho? Você sabia que para te ajudar nisso, você pode contar com a Sobrancelhas, a maior rede de embelezamento facial do Brasil? Eles realizam diversos procedimentos como design de sobrancelhas, limpeza de pele, extensão de cílios, micropigmentação, dentre vários outros serviços. A Sobrancelhas é referência nacional em biossegurança e utiliza apenas materiais descartáveis para te atender, além de possuir uma linha exclusiva de produtos livres de parabenos, certificados pela Anvisa e
não testados em animais, tá? Eles possuem mais de 300 unidades pelo Brasil e também no exterior. E o melhor de tudo, eu vou te falar agora. Você não precisa agendar horário, acredita? Se você estiver, sei lá, no seu horário de almoço, quiser dar uma passadinha lá sem marcar, falar, ah, hoje eu tô precisando, vou lá. Pode ir à vontade, só passar lá no horário que ficar melhor pra você, tá? Na rua Rio Grande do Sul, número 1118, aqui no centro de Poços de Caldas, com atendimento de segunda a sábado, das 9h40 até às 18h. Sobrancelha, seu olhar merece este carinho. Tô de bola, você gosta de rap? Eu gosto. Fala uma notícia que você gosta aí. Eu sou apaixonada, né, do 3030. 3030. E eu sei já que você vai falar, inclusive, eles estavam lá. No momento que eu vi alguns stories, eu falei, meu Deus, por que eu não estou lá? Mas depois você gostaria passou. De estar lá. Não, depois passou a vontade. Mas enfim, vamos falar do Rap Festival, segundo dia do Rap Festival lá no Rio de Janeiro, que contaria com shows aí da Ludmilla, do Xamã, do Felipe Rett, de La Cruz, entre outros, foi cancelado. O evento enfrentou muitos problemas de estrutura, lama, microfone, dando choque, diversas reclamações. Mas enfim, vamos dar um geralzão aqui sobre esse evento. Anunciado em outubro do ano passado, muita expectativa foi criada em torno aí dessa quarta edição do Rap Festival. No entanto, 10 dias antes do evento, a localização do festival mudou para cerca de 30 quilômetros mais distante. E a notícia, óbvio, que não agradou. Para completar, no último sábado, o evento ficou entre os assuntos mais comentados da internet por conta da falta de estrutura, atrasos, problemas nas apresentações, chuva e, como eu disse, muita lama. Com mais de 100 atrações confirmadas, entre elas Matuê, Djonga, L7, Emicida, Ludmilla, Baco Exu do Blues, os fãs do gênero fizeram questão de garantir o seu ingresso. Com isso, a estimativa de um público de 30 mil pessoas por dia mudou para mais de 60 mil. Aí os organizadores resolveram tirar o Rap Festival da Barra da Tijuca e mudar para Guaratiba, também na zona oeste da cidade, só que 30 quilômetros de distância de onde ia ser. As primeiras reclamações sobre o Rap Festival surgiram por volta das 13 horas do sábado, por conta do atraso da abertura dos portões. Os primeiros shows estavam previstos para começar às 14 horas. E de acordo com as informações, o público só conseguiu entrar no festival uma hora depois, ou seja, às 15 horas. Teve denúncia aí de que a área VIP nem estava pronta ainda, mesmo após a entrada do público. Não, tinha caminhão. Estavam sendo terminados ali de montar. O pessoal, tipo, a artista tocando e a galera lá mexendo ainda, apertando os parafusos na estrutura do palco. A situação ficou ainda mais crítica por conta dos atrasos dos shows. Há relatos no Twitter de apresentações que atrasaram cerca de 4 horas para começar. Para completar, muitos também reclamaram do som, que apresentou problemas em diversos shows. A Flora Matos, assim que ela subiu no palco, ela disse que não teve tempo de passar o som antes, não rolou, né, aquela passagem de som que sempre acontece. No entanto, não foi apenas quem ficou na pista que teve problemas. A área dos camarins também foi afetada pela água. Tapumes foram colocados no local para que os artistas pudessem andar em cima. O MC Maneirinho, assim que ele fez o show, ele fez um post no Twitter reclamando da estrutura do evento, disse que ele não teve retorno, fez um show inteiro sem retorno, no som ruim, enfim, causou bastante esse até festival aí na internet. Até cobra tinha, tá, gente? Até cobra. É, e o pessoal, né, os próprios artistas, eles repudiaram toda a organização do evento, as pessoas que estiveram envolvidas nesse projeto, e eles prometeram, ainda para 2023, um baita evento de rap para substituir esse aqui que aconteceu. Ah, quero ver quem vai ter coragem. Não, parece que os próprios rappers, né, o Orochi soltou um story lá dizendo se a galera fazia ideia de quem seria a atração internacional que marcaria a presença da gravadora, gravadora e produtora Main Street. Eles querem fazer esse evento aí. Enfim, deu ruim demais esse Rap Festival aí. Tinha tudo pra ser um dos maiores festivais do ano. Teve amigo meu que tava lá. É. E a situação que eles saíram depois. Parece que a festa foi no mangue, de tanto barro, sabe? Exatamente. Mas enfim, água, experiências, né, gente? É, vão ter história pra contar. Mete processinho agora. Ah, é o que vão fazer, né? Bora de música, já a gente volta pra falar. Tchau. A sua música toca.
até aqui. Britanija. Os mais 2 minutos. Liberaram aqui pra gente 2 minutos de acréscimo, viu, Bia? Segura aí. Ó, sabemos que a tecnologia faz parte da sua vida e a Casa Sertaneja também quer fazer. São diversos produtos com garantia e ótimas negociações pra você. Tem smartphone, Xiaomi, Note 11, 128 GB com 6 GB de RAM por apenas R$ 1.599,90 à vista ou 9 vezes de R$ 199,99. Smartwatch, tomate ou caixa de som JBL Go edição 3 por apenas R$ 259,90 em 3 vezes sem juros. Compre nas lojas da Assis ou do Terminal e pelo WhatsApp Delivery 3722-2751. Tem site também. Acesse aí casasertaneja.com.br. A Sertaneja Eletro, eles não perdem negócio! Só pra informar! Brasil! Só pra informar! Caldense venceu no sábado! Aleluia, né? Primeira vitória de 2023, 2-1 em cima da equipe do Vila Nova. Teve também América Mineiro e Democrata, 2-1 pro América. Ontem, 3 jogos, Patrocinense 1-0 no Atlético. Democrata de Sete Lagoas, 2-2 com Ipatinga. Pouso Alegre, 1-1 com Tombense. E hoje tem Clássico Mineiro, 8 horas da noite, tem Cruzeiro e Atlético Mineiro. E o que tivemos também nesse final de semana, no sábado, foi aí o Mundial de Clubes. Real Madrid é o grande campeão do mundo. Já era de se esperar, venceu a equipe do Al-Hilal por 5-3. Já na disputa de terceiro e quarto lugar, o Flamengo venceu o Al-Ahli de virada pelo placar de 4-2. Fechou? Então corta o que ele tem, já tá ligando aqui. É, o telefone já tá ligando aqui. Vambora, Bia! Então vamos, beijo, tchau. É só isso que eu tenho pra falar hoje. A gente volta amanhã às 2 horas da tarde. Não vai ter nenhuma frase. Não, estamos atrasados, vamos. Ó, e me aproveitem amanhã, viu? Depois eu tô de férias. Último dia. Se é demais, é Band FM. Bye.